fechamento Touro de Ouro, com Pablo Spayer. Boa noite, Brasil, vice da Jovem Pan. E o nosso lindo tourinho voltou animado do feriado. E o Bovespa sumiu, repercutindo o bom humor da véspera nos Estados Unidos. Ontem, enquanto era feriado aqui no Brasil, o fundo que representa a Bolsa Brasileira em Nova York tinha subido 1%. E a Bolsa se ajustou hoje. Lá fora, hoje, as bolsas caíram. As apostas de que a nossa taxa básica de juros, a Selic, possa cair a um dígito, aumentaram. E isso também deu um gás para nossa Bolsa nesta quinta-feira. Essa aposta fez os juros futuros caírem e isso deu um forte impulso nas empresas de varejo aqui no Brasil. Foram as ações que mais subiram na Bolsa hoje. O mercado também gostou das declarações do governo de que a meta fiscal não vai ser alterada. Ficou mantida com déficit zero para 2024. Vai, Tourinho, um belo alívio. A alta do Ibovespa B3 só não foi maior porque Petrobras não deixou. As ações da petroleira foram as piores, as que mais pesaram no índice hoje, repercutindo a queda forte do barril de petróleo, que afundou 4,5% hoje. No fim do dia, o Ibovespa B3 terminou com 1,20% de alta aos 124.639 pontos, o maior nível dos últimos dois anos. Já o dólar seguiu a força da moeda no exterior. Aqui, o dólar subiu 0,2% e terminou cotado aos R$4,87. Eu sou Pablo, boa noite. Oi, Tourinho. Oi, Tourinho. Fechamento Touro de Ouro, com Pablo Spayer.